galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui iniciando mais um vídeo aqui no canal Matrix Vlogs. Não sei se vocês repararam, mas a gente mudou o nosso canal, galera. Agora se chama Matrix Vlogs, beleza? Estamos aqui na rodoviária do Tietê. Mais o nosso amigo aqui, o mascotinho do nosso canal agora. É o nosso famoso mascotinho, que vai ajudar nós, galera, com essa viagem espetacular, que vai ser uma viagem histórica nos carros da DD da Gontijo, beleza? Vamos sair de São Paulo com destino a Belo Horizonte. Vamos estar saindo daqui às 22 horas e 30 minutos. A gente tá aguardando aqui o horário, galera. Vamos tá indo aí. Estava aqui no guichê da Gontijo, onde que a gente pegou algumas informações ali. A gente vai estar saindo daqui da rodoviária com destino a Belo Horizonte aí. Faltando 30 minutos mais ou menos para poder estar saindo. Enquanto isso, como é que está o seu coração aí? Fala com nós. Estou muito ansioso, porque tá. Eu sou fã de mais estar contigo. Você gosta muito mesmo? Gosto. Gosta? Aí sim, se eu galera. Pudesse, eu teria um quartel contigo. Tirei um carro? E a pintura? Achou top? Ficou legal? Nossa, ficou linda demais. Galera, olha só, eu não mostrei ainda os DD aqui no canal. Só teve um título lá, um trailer que eu acabei postando no canal, mas oficialmente nosso, gravado por nós mesmo, eu ainda não tenho aqui no canal, então fica aí que daqui a pouquinho vai aparecer aqui. E olha só a rapaziada que tá chegando aqui também. Estamos aqui com o Universo da Busologia. Jessé do Santos, segue lá, Universo da Busologia. É isso aí. Todos. Estamos com o nosso amigo aqui, o Fagner. Fagner, mascote 2, tá? O primeiro é o nosso amigo Valmeiro. Aí, mascote, ó, você viu o que ele tá falando aí? Tô vendo. Ó, já estamos com dois mascotes. A gente vai estar indo aí então, galera. A gente tava ali no guichê agora e há pouco, a gente tava pegando algumas informações. Tá finalizando, hein, cara? Tá bonito, hein? Vai sair, galera, na plataforma 1. Então, lembrando que são todos os dias, né? Todos os dias vai ter o DD nesse horário, né? Que tem o leito e tem o executivo. Vai estar fixo nessa linha. Vai estar fixo nessa linha. Tem essa linha e também tem que onde foi inaugurado, que é a linha do dia que saiu do dia 2. Belo Horizonte, Guarapari. Isso, São Paulo, Guarapari e Espírito Santo. Não, São Paulo. Não, Belo Horizonte. Belo Horizonte, Guarapari. Isso, 8h30. 8h30. 8h30 da noite? É. Caraca, deve ser longinho então, hein? É um pouco, aí. Né? É. A gente tá indo caminhando, galera, pra plataforma 1, que é a hora de embarque dos novos DD da Gontijo aí. É uma viagem histórica, cara, essa viagem aí. E, cara, já quero deixar aqui meu agradecimento, galera. Um agradecimento aí. Cara, muito obrigado mesmo, muito obrigado o Vanberg pela parceria, pelo prestígio aí no nosso canal, por estar gostando do nosso conteúdo e de ter feito também esse convite aí para nós aí. Muito obrigado mesmo o Vanberg. Muito obrigado também a Kelly e a Adria, as duas que ligou para mim aí para poder confirmar as passagens também. Meu, o atendimento de vocês foi espetacular, muito obrigado mesmo de coração. Beleza? Então é isso aí, galera. Vamos estar indo para a plataforma número 1. E aí? Tô ansioso. Tá ansioso demais? Nossa, nem me fala. Esperei pra esse dia. Esperou muito? Nossa, nem me fala. Isso tudo é porque a gente acabou de chegar de viagem também, né? Aham. A gente acabou de chegar então, galera. A gente acabou de chegar de Curitiba, cara. A gente já fez uma viagem em Curitiba junto com o Fábio, né? Ah, você quer falar, hein? Não, sim, sim. Não pode esquecer. Junto. Uma viagem bem legal também com o ônibus da DD, cara. E dessa vez agora é pra Belo Horizonte. Daqui até lá. Tem chão, né? Porque para Curitiba são 5 horas e meia. Agora para Belo Horizonte já é um pouco mais. Chega até de 8 horas e meia a 9 horas, mais ou menos, aqui até lá. Estamos aqui com a sala VIP, galera, da Expresso do Sul, Cometa 1001 Catarinense. Conta do Covid, né? A sala tá offline aqui, não tem pessoas lá dentro. Mas até que o terminal tá bem vazio o terminal, viu, galera? Tá bem vazio, não sei se é por causa do dia também, né? A gente tá... entramos agora no mês de fevereiro. Mas tá bem tranquilo aí. Estamos chegando aqui na plataforma... de 1 a 50, plataforma da Gontijo. É a plataforma número 1. A temos aqui também. Quer que eu seguro? Ó, o pessoal aqui da Gontijo. É um brinde? Não é só para o DD não, tá? Do Executivo das 10 também. Executivo das 10? É. Nossa. Cara, vamos terminar. Mas é o brindezinho, dá licença. Olha o brindezinho aí, galera. Olha esse meu G7, é das 10 aqui também, né? Tem da 9h30, 10 e o nosso é 10h30, né, Matheus? É isso aí, reserve sua passagem. No www.gontijo.com.br. Gontijo representando, né? Aqui tá escrito: não se pode criar experiência.
a Preciso Passar por Ela. Isso aí, está pegando para vocês aí. Brindezinho, então no carro das 10 você falou que também tem o brindezinho que a pessoa ganha também, né? Tem. Esse aqui é o carro das 10 no caso, um executivo. Estamos com o G7200 aqui, galera, que é o prefixo 19550. Vai para Belo Horizonte também no horário das 10 horas aí. Tem mais brindes aqui também? Boa noite, boa noite, boa noite. Isso aí. A rapaziada também aí. Salve, salve, galera. Tranquilo? Tamo junto. Tamo junto. Tem mais um aqui também, seguidor do nosso canal aqui. Salve, salve. Dá um abraço aí. É nóis, manda um abraço pra todo mundo aí, a novidade. Seu nome é? Você não falou, desculpa. Sou o Sérgio. É o Sérgio. Tá aí também. Ah, show de bola, valeu. Rapaziada aqui também. Canal Nacional. Canal? Nacional Tribus. Tribus? Ah, eu sigo lá, pô. Então é nóis. Aí, tá vendo? É a galera que quase não aparece muito, né? Então a gente acaba não conhecendo, né? É verdade. Mas é tudo, praticamente tudo seguidor, praticamente. É isso aí, galera. Estamos aqui então das 22, então depois desse ônibus aqui das 22, vai vir um das 22h30, que a gente tá tudo na expectativa aqui de aparecer os DD aqui, beleza? Assim quando aparecer, eu vou estar mostrando pra vocês. E também, galera, quero agradecer aqui um salve, deixar um salve marotão aqui pro nosso amigo Elvis também, que o Elvis trabalha aqui na rodoviária do Tietê. Ele trabalha no período da manhã, ele tentou vir, mas ele não conseguiu. Mas já vou deixando aqui meu forte abraço pro Elvis aí. Muito obrigado também, o Elvis, de coração, valeu aí, tamo junto, hein, Elvis? É nóis, cara, abração. Eu sei que você não pode estar vendo porque você trabalha de manhã, cara, mas essa imagem vai ficar pra você também aí, beleza? Estamos no aguardo aqui, galera, do DD da Gontijo aí. Já está vindo, galera, está vindo ainda com a cerimônia ainda para vocês verem. Está vindo com a cerimônia, o DD já está vindo, já tem bastante gente ali para estar filmando também. Tudo busólogo ali, galera, tirando fotos também, representando aí a Gontijo. Você tá doido? Olha a quantidade de pessoas que estão aqui olhando. Está vindo gente lá da Gontijo. Olha só para você ver a cerimônia de entrada, cara, dando bem-vindo aí ao novo ônibus aí, né, que veio, se eu não me engano, são 5 ônibus que veio para a empresa, como este daí. Show de bola, hein, galera, você tá doido. Olha isso aqui, vamos tentar chegar um pouquinho mais próximo aqui para pegar para vocês. Empresa Gontijo de Transportes Limitado. Tamo junto. 36.1, tá? Álcool aqui, álcool em gel, galera. Passar aqui. Tá
Bora. Tem dois bagageiros aqui, galera, também. Tá? Certo. Tchau. Aí, ó. Tamo junto, pessoal. Já voltamos daí. Rapaz, aí você vai afastado aí, hein? Olha. Tô falando aí, ó. Rapaz, mostra pra nós aí. Aí, ó. Rapaz. Diverso da zoologia aí, ó. Você é louco. Falando só de boa. Acomodação boa, hein? Olha o tamanho. Carregador bem é, aqui. É, carregador aí, ó. Cheguei de novo. Não é não? Ó, ó, top. Aquele jeito, aí sim. Boa viagem. Valeu. Nós, boa viagem. Pra todos nós aí. É. Achou a nossa? Achei. Olha o Valnei perdido aqui, turma. Tô testando. Rapaz, tem até luz aqui, cara. Olha que legal, cara. Luzinha aqui, show. Tá testando pra nós aí? Tô. Vamos ver aí. Colocando aqui o cinto. Boa. Aí, não precisa nem falar mais com o Valnei, galera. Tá vendo? Ah. A inclinaçãozinha. Só dormir, ó. Olha. Rapaz, aí confortável, sim. Confortável, hein? Tá confortável, Valnei? Nossa, cadê? Muito. Cadê o USB? Tá onde na sua aí? Aqui, ó. Usei isso aqui, ó. Tá aqui no meio. Aí sim, a iluminação. Cadê a iluminação? Mostra pra nós. Eu acho que não vai acender, Nico. Eu acho que o motor não acendeu. Não ligou, mas é digital, né? É digital, pelo visto. É digital, galera, olha. Assim que liga alguns, a gente testa. Já dá pra ver, já. É isso aí. É. Caso dela. Que bom. Ó. Eu já vai fazer 30 anos que eu viajo com a Gontijo. Tá. 30 anos. Eu sou mais velho 30. Que você. Eu comecei pela São Geraldo, hein? Aí, aqui é desde a época da saudosa, hein? Fala aí. Aí. Buscar. É, não sabe o que é buscar, viajar de... Eu viajei de boi bandido na Gontijo. Mais um aqui. Rapaz. Esqueci de minha escotinha aqui, não. Aí eu... Santo lá na Bahia, lá no sertão da Bahia. Muito obrigado. Tá? Tenha uma boa noite. E aí, cara? E aí, o que, cara? Você não tá filmando o cara? Ó, ganhou um presente. Mostra o presente pra nós aí. Ó, cara, Gontijo é apresentando, né, cara? Gontijo é água na mão também? Cara, o freezer tá lá cheio. Vai lá mostrar. Caraca, vai lá. Bichão. A Gontijo merece que você mostre. Vai lá mostrar. Então eu vou lá mostrar. Ó, guarda meu presente pra não perder, hein? Ó, brinde aqui, ó. A Gontijo. Aí, ó, ganhou o presente também? É. Aí sim, hein? Rapaz, tá recheado, hein? Tá bom. Geladinha. Tá. Vamos lá decorar, vamos até aqui. Se eu pudesse, eu vi. Vai cair aí, mas se cair, você olha, cai, rapaz. Tá, cair na minha poltrona aqui, tu vai em pé. Ô, meu irmão, você vai. Viagem, eu tirei pra. Não, não tirou não. Coloca a máscara, filho. Pode. Tchau, tchau, moças. Obrigado. As moças aí. Amanhã eu tô aqui de novo.
Mentira. Tchau, moças. Muito obrigado. Boa noite. Não vai com nós, não? Moças... Você vai com nós até Belo Horizonte. Moças, não, muito... Vai, não? Moças muito linda, educada. Para de falar isso aí. E higiene. É isso aí, viu, tio? Não. Só tem dois passageiros. Tá acabando de fazer a apresentação. E vamos que vamos rumo a Belo Horizonte. Ô, Niver, você vai junto com elas? Tomar uma cachaça. Você vai junto com elas? Oi? Você vai junto com elas? Não, agora eu fiquei em dúvida. Se eu desço ou é o seu filho? Controlador. Cara, tem que mostrar o leito também. Você mostrou? Mostrou. Falei, vamos. É a foto, bora tirar? Não, que foto? A já foto? Vai sair já, né? Que hora que é? Aqui, aqui mesmo. Ô. Oh. E tu não desceu pra gravar lá embaixo, pra nós? Desce lá. Valeu, galera. Tira o meu pai. Tem uma câmera bem ali também, galera. Uma câmera, um olhinho de gato, né? Olha o brindezinho aí, turma. Vê aqui um crack da Baduco. Um biscoitinho. Tem outro aqui também. Um chocolate, um wafer. Gostoso também o wafer, hein, galera? Da Baduco aí, ó. Cadê o seu, Valmir? Ele tá aqui, ó. Olha o Valmir aí, ó. Eu vou abrir agora. Vai abrir agora por quê? Não, não quero. Ah, pra nós comer aí, meu. Não, eu tô sem fome por enquanto. Vai ficar aí? Esse só vive sem fome. Meu, tu vai sentar no teu lugar lá, bicho. Vai editar já? Tá doido. Só amanhã. Esse, o cinto 7 três pontas, né? Bacana, hein? É. Ah, de três pontas lá, galera. Três pontos dele, bacana. Fechou. Sim, só tem ali o especial de 3 pontos. É sério? É ela? Eu sabia. Você não acredita em mim, não? Não, eu acredito, mas eu não sabia. Tá bom. Coloca aí. Esse aqui é teu, tá? Ninguém mais eu tô abrindo. Foi tu que abriu, foi tu ganhou, que abriu. Ganhou até um presentinho, vai. Médico, valeu. Vai sentar lá, meu filho. Mais um aqui, cara. Banheiro aqui na frente, meu. Eu levantei daqui, meu parceiro. Então vai, meu parceiro. Fagner Central Bus. Link na descrição. Não vai divulgação de novo, não, cara. Agora sim. Vai pro banheiro agora, seu porra. Betinho é Contagem, uma coisa assim. Não tô lembrando. Não, Betinho acho que não. Você tá ligado lá de Betinho aí? Contagem é Contagem. Aí, ó. Tem várias relíquias aqui, tem uns boi bandido. Esse é cheio de boi bandido. Maneiro. Esse vídeo foi de agora, né? Foi? É, que ele postou agora. Ah, que ele postou. Né? Praça Seminha. Eu gosto. Agora eu tô aparecendo mais, até porque faz a questão da galera saber que tá tudo, cara. Vai, top. Vai. Eu tô
vida boa da galera, do cara aí, galera, ó. Fala aí, Fico, para nós. E aí, gostou da viagem? Tá gostando da viagem? Ah, bonitinho, né, pai? E aí, o que você achou? Ah, top. Você viu a bagunça que você causou aqui? Viu? É. Como que é? Tá gravando ainda? Tá, né? Respondeu aqui uma pergunta aqui, ó. Você viu a bagunça que teu amigo aqui causou? Ouviu, né? O Ilhéus aqui? Você ficou sabendo, né? O Ilhéus foi lá no motorista, falou que tava sem ar-condicionado aqui em cima. O motorista colocou em 20 graus. Todo mundo ficou com frio aqui de madrugada. Tu viu o rapaz ali reclamando? Tu viu que tu causou aqui, Léo? Não, eu falei. Não, tu viu que tu causou aqui? Não, eu falei com o motorista, eu falei. Tu falou o quê? Motorista, o ar só tá ventilando. Tem que você dar uma regulada no ar. Ele falou, vou dar uma olhadinha. Vou dar uma olhadinha. Vou ter que dar uma mexida ali. Vai perguntar, onde que eu começar com a assistência do motorista aqui? Sabe? Galera, ele fez o favor de reclamar com o motorista lá, falou que tava quente. Tava quente realmente, mas só que o motorista exagerou. É. Só que ele falou assim que não tava funcionando, não foi? Que ele falou, o motorista falou o que no interfone? Ele falou aí, ó, interfone aí. Não tava funcionando. Ele falou, o motorista falou que não, mas não, mas tenta aí, às vezes pode ser que funcione, né? Tem que puxar. É pra baixo? Tá sendo, né? O povo tá percebendo. Não tá acionando. Deixa eu sentar lá. Vai que chega. Mas você vai descer aonde? É porque eu queria descer aqui, entendeu? Eu acho que ele não vai parar, não. Porque a parada que ele fez agora foi na CEMIG aqui agora. Acabou de passar. Ah, sim, beleza. Agora parando aqui de novo aqui, ó. Como é rodovia aqui, não acho que não vai ir. É. Porque acabou de passar na parada agora. Só que eu acho que ninguém se deu sinal, ele passou. Entendeu? Entendi. Termina aqui a conversa aqui. O que que tu fez? Vai, termina aí. Que eu falei. Tá, mas você viu o que você causou? Você falou meio assim. Boa, boa. Não, aí. Boa sim, pra não é. Você diminuiu demais. É só que você viu o que você fez ali com o passageiro? Eu não fiz nada. Você não reparou, porque você não tava aqui. Eu não fiz nada. Você tava lá embaixo. Onde você tava, pra falar a verdade? Foi dormir lá atrás. Lá atrás? É. O bicho foi lá pra baixo. Tá. Tenho certeza que você foi lá pra baixo, que lá embaixo, mano, é leito. Lá no leito? Você deve ter ido, mano. Eu falei, fui, mano, é que você tem vergonha, né, rapaz? Fui não. Mas quase que eu ia, hein? Senhor, foi você que tinha falado do ar-condicionado, não foi? Foi. Ah, o cidadão que foi aqui, ó. Foi lá falar pro motorista e falar que tava quente demais aqui, ó. Não. Fez todo mundo ficar aqui, com frio aqui embaixo, só aqui, assim, ó. Só confirma. Ninguém conseguiu dormir. Que eu não consegui. No frio da menina, o moleque tava aqui. Antes da parada, não tava um calor, o ônibus só tava ventilando. Ele mesmo, inclusive, falou: cara, fala pro motorista. Eu peguei e falei. Pô. Aí você vai falar pro cara colocar 20 graus? Não. Eu falei, motorista. É 22, né? 23, eu né? Eu falei, motorista, tem que mandar reguladinha no ar, que lá só tá ventilando. Tem ambiente, né? É. Tanto é que ele nem aqui ele ficou, ele até saiu daqui. Ah, é? Deixa ele. Ah! Ó, aqui, ó. Cobertor, ó. Ah. Sem vergonha. Rapaz, foi. E deixou todo mundo com frio aqui. Deixa aí. Olha aí, não. Olha aí, pai, morre. Eu não. Eu até aguentei, a culpa é sua. Oi. Rolei quase morre, bichinho. Não, morri não, porque eu tava morrendo de sono. Eu tive que pegar a blusa, velho. Não, eu falei que eu só dormi por causa do frio. Com a tua, que só um tinha dormido, não. Frio? Você falando em frio? O quê? Você tava com frio? Não, eu tô falando, eu dormi por causa do frio. E senão eu tava acordado. Não, mas eu falei lá na por causa de quê? Lá. Frio. Então você tava com frio? Eu não. Cara, agora esse boné aqui fica da hora na imagem. Tá vendo? Sabe o que é isso? Oi. Tá doido? Valnei, ó. Vida boa, hein, Valnei? Valnei tá na terra dos mineiros. Uai, sou. Uai. Hã? Não, senta aí, bicho. Começa a vir, não. Você me complica. Por quê? Você só os pulsos agora. Você quer fumar na minha frente? Quem? Você. Por quê? Por quê? Tá lá, por favor. Quem
Só os bolsos da frente. Só dá busão. Não, eu sou amante de ônibus. Os jogos é doido. Ó, você vai arrumar confusão aí. Se é que você já tem. Não. Você tem. Os jogos arrisca a vida pra tirar uma foto? Não, calma aí também. Você foi na frente do ônibus da Gontijo quando tava entrando na rodoviária, pô. Eu? Fui. Quando eu olhei pra trás, você tava atrás de mim, praticamente. Ah, então você é muito louco. Eu tô falando de você, não tô falando de mim. Eu falei, o segurança vai me chamar, Lisa, mas eu vou. Eu também achei que não ia chamar. Não, eu falei, mas nem sai chamar, mas eu vou. Porque tava vazio o movimento, senão a gente ia chamar não. Não tinha como, porque tinha um montão de gente, era evento especial. É, né? Só se ele fosse reclamar com todo mundo. Olha lá, já tá enviando vídeo de manhã cedo, vai. Hã? Já tá enviando vídeo de manhã cedo lá. Não, isso aí tá em live, pô. Tá lá, tá em live lá já transmitindo aí. Não, tô no ali, ó, lá no celular, tá enviando vídeo, ó. Tá aí, ah, que ótimo que eu tô colocando. Ah, tá aí. Novo PD da Gontijo. Opa, aí. Já tá no YouTube já. 160 visualização só, aí tá. Aí. Quer ver Gontijo não? Daqui a pouco. Mineiro gosta tanto de São Paulo, que tá cheio de placa de São Paulo por aqui, né? Cheio de placa, cara. Nacional desconectado. Como é? Universo da Buzologia. Conectado, hein? Esse faz Fix Vlogs. Antigo Pedro de Barbosa. É isso aí. Universo da Buzologia conectado. E tem o universo das musas. Ixi, tem mais um? Ele tem 5 canais, ele tem canal de musas também. 5 canais, o que é musas? Não, musa, mulher é bonita. É mesmo? É que tem aquele canal, Mint. Tem, depois eu vi lá. Tem 30 e pouco. Sério mesmo? Universo das musas. Eu já vi aquele canal mesmo. Então, tá com 25 mil e pouco inscritos. Rapaz. Ah, é teu aquele canal, mano. Tem um vídeo lá que bateu 1 milhão e pouco de visualizações. Ah, eu já vi. Rapaz. Ele tem outro também de 39, né? Já vê esse canal que ele tá falando? Já. Eu não. Essa semana mesmo postou um vídeo lá. Postei do desfile. Rapaz. Musa Princesa de São Paulo. Agora onde você conhece essas musas? Não. Ó, não. Observa o estilo do cara aqui, ó. Esse aí, observa o estilo. Até com o famoso lá. Ele coloca o chapéuzinho aí, ó. Ainda colocou o chapéu. Pegadinha com o famoso, né? Oi? Vê não? Chapeuzinho aí de qualquer lugar, mano. Uhum. Tem a página de fotografia lá no Instagram, depois vocês procuram lá. Fotografia com estilo J. Uhum. Depois vê lá as modelos que eu tirei. Igual o Woody do desenho, né? Mas esse da musa aí, rapaz, não sabia não, ó. Ele tem outro também, que gravar o nome vídeos. Dele. 39, tem um outro que é o... Tem um com 39 e 30 e pouco. Não, 19. Tem um outro que é diversidade cultural que já acessando, que tá com 19 mil e pouco inscritos. Ele já deve estar ganhando 1 milhão de reais. Tá, ah, quem dera. Olha quem tá ganhando. Aí já ganhei. Matrix. Ele só tá começando o canal agora, acabei de começar o canal. Você... O outro, o Matrix só Box. Quer que você... Então, comecei agora. Ele só quer que você aceite o começar até o final. Uhum. Não, isso aí eu já falei pra ele, essa madrugada eu já falei pra ele como é que funciona. Não sei se ele vai mudar o jeito, mas beleza. Agora, pô, nesse horário que chega ônibus. É, mas depois chega também.
É esse terminal que tá, não, é em Salvador, né? Que o ônibus passa dentro da rodoviária. A gente tá em Minas, rapaz, né? Salvador. Tô perguntando se é essa rodoviária, porque eu vi a ponte aí, eu achei que passava dentro, porque tem uma rodoviária que passa. Olha aí. Ó, tô vendo um negócio na minha perna. Olha as musas ali. Olha eles aí, ó. Salve-vos lá, moço de plantão. O que eu fiz agora, Matheus? Fala pra mim. Tá olhando pra cara pra mim. Mais do cara, isso que tá gravando. Ah, o dedo não tem que pegar lá. Isso é baitola. E o treinamento aqui, será que foi aprovado dele estacionar? Vamos ver? Ué. Tá entra onde? Aí eu não sei. Não é nem aqui, nem aqui que é desembarque? Parece que é baitola. Mas a rodoviária aqui não é um tipo de apostamento? Acho que é embarque só, né? Olha, tem umas plataformas. O embarque é aqui. Aqui é o desembarque. É assim, ó. É assim mesmo que eu falava. Acho que ele já passou do desembarque. O desembarque da Gontijo lá atrás, né? Não é. Só se mudou, né? Não é. Ele não sabe onde vai entrar. Olha, mano, ele vai bem juntinho na parede ali, bicho. Pra jogar. E a bunda do busão lá atrás. É. Tem que jogar direito. Vai ter que dar ré. Os cometas não dá ré não, entra direto. É. Vamos ver se vai deu ré não, viu? Não. Esse cara tem treinamento, né, mano? Tem que ter bem. Chama a atenção em qualquer lugar, né? Os pessoal tudo olhando, né? Um cadê, né? Olha lá, ali. O cara filmando. Se chamou a atenção, olha os busolos de plantão aqui gravando. Cê tá doido, olha. Universo da busologia. É o universo aí, cê tá doido. Agora eu acho que minha perna travou. Tá me levando aqui, lascou. E aí, Vitor? Oi. Ó, onde ela tá? Peraí, peraí, deixa eu me levantar aqui que eu travei aqui, calma aí. Poxa, aqui é longe, hein, mano? Ai. Não é não. Aí, rapaz, chegamos, galera, chegamos. Aí. Gostou? Gostei. A viagem foi gostosa? Foi. Foi top, né? Inauguração boa. Boa, aí sim, chegamos aqui na Rodovia de Belo Horizonte, galera. Vai dar 8 horas, são 7h54 minutos. Seu relógio tá errado, hein? 7h54 agora. Chegamos aqui na rodoviária. Ô, chopeu, mano. Ó, oh, é isso aí, galera. Finalizando aqui, vou mostrar um pouquinho mais de detalhe pra vocês aí que eu acabei não mostrando. Aqui a gente tá no executivo, tá? Tirar umas fotos também. Foto externa, foto interna.
isso aí. Tá. Chegando de viagem agora, né, galera? Então vai ter alguma sujeira, outra. Aqui é o sanitário, galera. O banheiro, acabei de mostrar pra vocês lá. O banheirinho aqui. Como acabou de chegar de viagem, né? Então você já viu. A geladeirinha que eu tinha mostrado pra vocês lá, galera. Segurança. Embarrou de novo. Aonde? Aqui agora eu falei bem assim. Mas por que que eu não posso? Ele falou que não pode estar vendo a administração. Eu falei, como é que eu não posso? Eu tô filmando eu e tô pegando um ônibus atrás ali. Mas você é da empresa? Mas você é cheio de coisa, mano. Cheio de problema. Nossa, BG, banho aí.